Diabetes do tipo 2, uma doença traiçoeira. Das pessoas acometidas, a maioria não sabe que tem a doença. Em geral, a descoberta é uma surpresa desagradável, através de complicações que podem ocorrer em várias partes do nosso organismo. Vamos conhecer um pouco mais sobre diabetes do tipo 2 e saber o que fazer para prevenir, como controlar a doença, evitar complicações e manter a qualidade de vida. O diabetes tipo 2 é um problema de saúde pública. Existem no Brasil 6 milhões de pacientes portadores de diabetes, sendo que aproximadamente 90% são constituídos por pacientes portadores do assim chamado diabetes tipo 2. O diabetes tipo 2 é, portanto, um problema de saúde pública, não só pela alta prevalência, ou seja, o número de pacientes, como também pelas complicações que o diabetes pode causar. O diabetes onera tremendamente o nosso sistema de saúde, principalmente quando não for tratado adequadamente. O diabetes do tipo 2 atinge mais os adultos, pessoas com antecedentes familiares da doença ou com excesso de peso. O diabetes é uma doença, assim, bastante frequente, que se caracteriza pela incapacidade de uma pessoa de manter suas taxas de açúcar no sangue, a glicose sanguínea, dentro dos valores normais. Então, essa incapacidade de manter a glicemia normal faz com que uma série de alterações ocorrem no nosso metabolismo. Dentre os tipos de diabetes, os principais são diabetes do tipo 1, em geral caracterizado pela falta de insulina, atinge mais os jovens. E o diabetes do tipo 2, como já vimos, atinge mais os adultos e é o caso de pessoas que produzem insulina, porém ela não funciona de forma adequada. A gente sabe que o pâncreas, um órgão que fica aqui na barriga, atrás do estômago, é um órgão que produz um hormônio chamado insulina. A insulina é um hormônio essencial para que mantenha-se o nível de açúcar no sangue. Não muito alto e nem muito baixo, tem que manter dentro de um determinado limite. A insulina é uma substância que ajuda a transportar a glicose pelo sangue até cada célula do nosso corpo. Boa parte dessa glicose ou açúcar usada como fonte de energia vem dos alimentos que ingerimos. A taxa de glicose no sangue, ela não é uniforme, mesmo no indivíduo normal. Quando ele está em repouso, ela tem um valor. Quando ele se alimenta, aquela glicose que ele comeu junto aos alimentos, ela tende a subir no sangue, depois ela volta ao normal. Então, a glicose flutua dentro de certos valores entre a alimentação e o jejum. E o organismo faz isso porque ele precisa de glicose constante para manter as suas células funcionando. Quando o indivíduo come, ele reativa seus estoques, então ele absorve a glicemia, aquela glicose vai ser estocada para ele usar quando ele não está comendo. No diabetes, esse equilíbrio é mais difícil. Quando há falta absoluta ou relativa de insulina, a quantidade de açúcar ou glicose no sangue aumenta. O descontrole glicêmico, ele pode levar diretamente ou indiretamente a certos problemas de saúde ao indivíduo. Então, no diabetes muito descompensado, ele pode perder capacidade de concentração, ficar muito cansado, ele pode realmente ter uma dificuldade, uma perda de desempenho muito grande. E com o tempo, em função do acúmulo de açúcar no sangue, diversos órgãos podem ser afetados, gerando sérias complicações, como vamos ver daqui a pouco. Vale antes sabermos um pouco mais sobre as causas e fatores de risco associados ao diabetes. A causa principal associada ao diabetes tipo 2 é a obesidade. 90% dos pacientes com diabetes são do tipo 2. Do tipo 2, 80% tem problema de obesidade. A obesidade é o grande fator de risco na eclosão do diabetes. Eu costumo dizer que se nós conseguíssemos controlar a obesidade, o excesso de peso, o número de pacientes com diabetes desabaria. Tal é a importância da obesidade junto com o sedentarismo. Além do excesso de peso, diversos outros fatores aumentam o risco para a doença. Sedentarismo, ingesta excessiva de calorias, tabagismo, estresse, antecedente familiar. Tem. A minha diabetes deve ser uma herança, porque tem outros casos na família. Vamos ver alguns dos sinais
que podem servir de alerta para buscarmos ajuda médica. O diabetes, digamos, em geral, não só o diabetes tipo 2, como o diabetes tipo 1, os sintomas principais e que são facilmente reconhecíveis é o fato do paciente urinar demais, tomar muita água, sede excessiva. Muitas vezes aparece irritação no pênis, na mulher aparece corrimento com prurido vaginal, é a chamada vulvovaginite diabética, a visão pode ficar embaçada, pode aparecer infecções com frequência, principalmente furúnculos, por exemplo, emagrecimento espontâneo ou ganho de peso exagerado, não explicável, podem ser sintomas da presença de diabetes. Eu tenho diabetes há uns 12 anos. Eu descobri porque eu comecei a sentir muita sede, minha boca secava muito, me dava tontura, sonolência. Então eu fui ao médico, fizeram os exames e constatou que eu estava com diabetes. Entretanto, a regra é a ausência de sintomas iniciais. Por isso, a descoberta da doença em geral pode demorar muito tempo. Não tive nenhum sintoma. Nada assim de diferente, que dizem que a diabetes dá muitos sintomas, mas eu mesma não senti. Era uma vida normal. Em função das alterações metabólicas, uma série de distúrbios podem ocorrer em diversos órgãos e tecidos. Vamos conhecer algumas das principais complicações associadas à doença. Então, o indivíduo diabético, ele pode ter um problema renal, ele pode evoluir até a insuficiência renal, ele pode ter alterações de visão, tanto que uma das causas mais frequentes de cegueira é o diabetes. Ele está muito mais propenso a ter doenças circulatórias. O indivíduo diabético, ele tem um risco de 2 a 4 vezes maior de desenvolver uma angina, um infarto, do que o indivíduo não diabético. Ele pode ter alterações de membros inferiores, como dor. Eu tenho uma complicação de diabetes, que é a retinopatia. Eu tenho na vista direita 3 aplicações de laser, por causa de retinopatia diabética. O paciente diabético pode, ao longo do tempo, também desenvolver impotência sexual ou disfunção erétil, colesterol elevado, hipertensão arterial ou pressão alta, etc. E dentre as afecções crônicas do diabetes do tipo 2, destaca-se ainda o chamado pé diabético. O diabético pode ter um quadro de neuropatia, que é a perda da sensibilidade protetora. O que é sensibilidade protetora? Quando você pisa, por exemplo, num chão irregular ou num asfalto quente, você se protege tirando o pé rapidamente de lá. Agora, como os pacientes diabéticos podem ter uma perda da sensibilidade, eles acabam não percebendo a dor. Portanto, pode machucar, porque entrou um corpo estranho, uma pedra no sapato, ou pisou num caco de vidro, ou num chão muito quente, e pode machucar. E machucando o pé, como ele já tem também um problema de circulação dos membros inferiores, isso acaba evoluindo muitas vezes para gangrena e não é raro que esses pacientes acabam evoluindo para amputação. Infelizmente, diabetes é a principal causa de amputação de membros inferiores, de amputações de membros inferiores não traumáticas, quer dizer, excetuando por traumatismo, por acidentes, por doença, é a primeira causa de amputações de membros inferiores. E os pés, que eu tenho muita dormência, muita dor, e os dedos, já não tenho sensibilidade na ponta dos dedos do pé. Então não é qualquer sapato, não é qualquer tipo de meia, todas essas coisas para não... E muito cuidado para ver se tem ferimento, uma coisa ou outra, né? Até hoje também isso não aconteceu. E agora eu acho que se eu conseguir manter baixo, vai ser bem difícil de acontecer por si só, a não ser que um acidente, uma coisa assim, né? A precocidade do diagnóstico é de fundamental importância. O diagnóstico de diabetes tipo 2 e também do tipo 1 hoje é baseado no nível de glicemia. Se um indivíduo tiver uma glicemia de jejum menor do que 126, ele é considerado não diabético. O indivíduo diabético tem glicemia de jejum maior do que 126 miligramas por decilitro. Por outro lado, o valor normal é até 110. E quem tem entre 110 e 126, deveria fazer o que a gente chama de curva glicêmica. Tomar uma sobrecarga com glicose, tomar lá 75 gramas de glicose por via oral e ver até que nível o nível de açúcar aumenta. Os pacientes diabéticos
vão ter uma glicemia, às vezes não tão elevada de jejum, mas seguramente muito elevada depois que comem uma sobrecarga de glicose. Então, os critérios para fazer diagnóstico de diabetes são ou de jejum maior do que 126 ou maior do que 200 depois que ele comer, tomar uma sobrecarga de glicose. Os testes mais comuns são exame de sangue, ao colher uma gota em um medidor especial, teste de urina, para averiguar a presença de glicose ou cetonas. Há ainda outro exame de sangue para a identificação do nível médio de controle da glicemia nos últimos 2 ou 3 meses, mais usado durante o tratamento. O teste mais adequado para cada caso é o médico quem determina. Agora vamos entender melhor o que são a hiperglicemia e a hipoglicemia, consideradas complicações agudas do diabetes do tipo 2. A glicose no sangue, em jejum, exemplificando, ela se mantém bem dentro dos valores normais. É entre 70 a 110 miligramas por decilitro. Esses são os valores normais do açúcar, da glicose no sangue. Então, os indivíduos que não apresentam diabetes, que não apresentam nenhum distúrbio, eles mantêm absolutamente normal o nível de glicose em jejum. A hiperglicemia é o nível de glicose acima de 110. E a hipoglicemia é o nível de glicose abaixo de 70. Hiperglicemia, quando a glicose está alta no sangue e desencadeia aqueles sinais característicos do diabetes. O paciente urina muito, toma muita água, etc. Hipoglicemia é quando há queda excessiva de açúcar no sangue. Mas a hipoglicemia é urgência urgentíssima porque ele pode entrar em coma repentinamente em questão, às vezes, de minutos. Quando a glicose baixa muito no sangue, o cérebro precisa de glicose. Em consequência, essa falta de glicose, o paciente vai apresentar torpor, confusão mental, sensação que desligou da tomada, assim, muitas vezes apresenta distúrbios, até assim de ordem psiquiátrica, fica agressivo, né? Irritabilidade, não sabe bem, às vezes parece que está assim meio bêbado, que bebeu bebida alcoólica, né? Sonolência acentuada, e isso pode caminhar para o assim chamado coma hipoglicêmico. Alguns sinais de alerta do nosso organismo a caminho de um quadro de hipoglicemia. Taquicardia, coração dispara, palidez, tremores, suores, fadiga, desorientação, convulsões, sensação de fome grande e súbita, etc. A causa principal da hipoglicemia são os remédios para diabetes, a própria insulina, que se tomar em quantidades exageradas e o paciente não se alimentar, e se fizer muito exercício que queima a glicose, ele vai ter hipoglicemia. Mas a hipoglicemia pode ser espontânea também. Aí nós temos que investigar a causa. Pode ser uma causa no pâncreas, fazendo o pâncreas produzir muita insulina. Aí o paciente tem que ser investigado. E a hiperglicemia, conforme eu referi, é o sinal característico do diabetes. Atenção, é fundamental usar sempre um cartão de identificação de diabético e procurar a orientação médica para saber o que fazer em casos de emergência, como uma hipoglicemia. Informar também a família, os amigos, os professores da escola e os colegas de trabalho. Vamos agora conhecer um pouco mais sobre as abordagens de tratamento do diabetes do tipo 2. Quando nós estamos falando de tratamento de diabetes, a gente tem que tomar uma abordagem ampla. É importante o indivíduo fazer dieta, é importante fazer atividade física e também, muitas vezes, é importante o uso de alguma medicação. A dieta, como um dos pilares tanto da prevenção quanto do tratamento, objetiva o peso ideal. Ou seja, se o indivíduo estiver com excesso de peso, tende a emagrecer. Agora, dentro desse peso ideal, como é que a dieta deveria funcionar? Ela deveria ser uma dieta sem açúcar livre, ou seja, sem refrigerante, sem sorvete, sem chocolate, sem doces, de modo geral. Existem produtos dietéticos que poderiam ser utilizados. Ah, eu como mais verdura, eu evito massa, né? Porque eu era demais gorda, eu pesava mais de 100 quilos. É importante também na dieta evitar gordura, principalmente as saturadas, ou seja, as de origem animal, como bacon, embutidos, manteiga, etc. Agora, a quantidade de carboidrato, não carboidrato livre, não açúcar, mas o carboidrato complexo que entra
o arroz, o pão, o macarrão, se ele estiver mantendo o peso ideal, a gente não se preocupa muito. Ele tem que comer uma dieta rica em carboidrato complexo, mas mantendo o peso ideal. O ideal é procurar a ajuda de um nutricionista e seguir à risca o que lhe for indicado. E é claro, aprender a driblar as tentações. Por exemplo, no restaurante, prefiro os grelhados ou assados com salada. E quando for a uma festa, não tenha vergonha. Leve uma comidinha pronta. Antes eu não achava que não. Eu achava que ficava meio chato. Eu falava uma, duas na terceira. Ah, tá, obrigada, um pedacinho não vai fazer falta. Eu concordava. Um pedacinho não vai, ou um pouquinho não vai, um golinho não vai. E assim, cheguei no ponto que cheguei. Eu não culpo ninguém. Sou eu a única culpada, porque eu sou a responsável por mim. Né? Então a minha saúde vai depender do que eu fizer comigo. Aconselha-se também evitar bebida alcoólica. O álcool aumenta o nível de açúcar no sangue. Bom, a dieta representa um papel, desempenha um papel primordial, importantíssimo no tratamento do diabetes. É o primeiro tratamento instituído pelo médico nos pacientes, principalmente nos pacientes obesos, principalmente nos pacientes com um tempo de diagnóstico ainda curto, né? Ele deve ser sempre utilizado e ele é muito difícil de ser conseguido. Ele é conseguido com certa dificuldade, principalmente o paciente vai deixando de fazer uso da dieta e acaba às vezes se distanciando daquelas orientações médicas e tudo. Porém, é bom que fique claro, dieta sozinha não resolve. O controle do diabetes do tipo 2 requer, sem dúvida, um programa constante de atividade física. É como se você tivesse uma melhor ação da insulina no músculo depois ou durante o exercício. Então, o exercício potencializa a ação dos medicamentos, melhora a ação das insulinas, não é? E baixa a sua glicemia. E outra coisa muito importante, quer dizer, os diabéticos, as pessoas portadoras de diabetes têm tendência a ter gordura aumentada no sangue, ou triglicérides, o colesterol. É um fenômeno de arteriosclerose mais acelerada. Algumas dicas que podem ser úteis. Consulte um médico antes para saber o tipo de exercício mais adequado para o seu caso. Use roupas e tênis confortáveis e meias de algodão. Beba água antes e durante os exercícios. Pare o exercício se sentir sensação de desmaio ou dor ou dificuldade para respirar. Olha, eu pratico yoga e ando bastante, caminho, né? Agora vamos conhecer um pouco mais sobre o tratamento medicamentoso. Com relação às drogas para tratar a diabetes, os medicamentos, existem vários tipos de drogas no mercado brasileiro hoje. Existem primeiro as chamadas drogas que aumentam a secreção de insulina. Então, como muitas vezes o indivíduo não consegue produzir insulina direito, existe hoje no mercado drogas que o paciente tomando por via oral fazem com que o pâncreas dele produza mais insulina. Essas drogas são muito utilizadas, são chamadas sulfaniureias, é um nome genérico dela, mas existem várias drogas no mercado brasileiro com essa finalidade. Cada uma delas indicadas para um ou outro paciente, dependendo das características de cada paciente, e isso o médico que estiver cuidando do caso é que vai decidir. Existem também drogas que melhoram a ação da insulina perifericamente. Por exemplo, a gente sabe que no paciente diabético, às vezes ele até tem insulina, a insulina que não funciona direito. Então existem hoje drogas no mercado que acabam melhorando o efeito da insulina perifericamente. São variados os tipos de medicamentos. Os que poupam insulina, que estimulam a secreção de insulina, os que retardam a absorção de carboidratos, os que inibem a produção de glicose, etc. A escolha do medicamento depende das características e condições de cada paciente e, por isso, deve ser feita pelo médico. Eu acho muito importante isso, de seguir a prescrição médica, que facilita muito a vida da gente. E também existe o uso de insulina. No paciente diabético tipo 1, que não produz insulina de jeito nenhum, só pode ser tratado com insulina. E no diabetes tipo 2, que no começo ele trata com drogas orais, à medida que o tempo vai passando, depois de 15 anos de doença, geralmente esses pacientes precisam também usar um pouco de insulina junto com a droga oral e um pouco mais para frente ainda, talvez eles precisam ser tratados só com insulina. A aplicação de insulina deve sempre ser orientada pelo médico. Hoje eu faço tratamento, meu tratamento não é à base de insulina,
É, apenas com comprimidos e faço o problema da alimentação, faço a restrição do açúcar. E o que médico sempre recomenda é caminhadas, um pouco de exercício. Eu faço isso. O controle do diabetes é muito importante. Uma série de estudos clínicos mostraram que se o controle glicêmico for feito de forma adequada, as complicações podem ser evitadas. Uma vez que, naturalmente, a gente tem dificuldade depois de tratar já um indivíduo que já está com seus órgãos afetados. Para isso, é fundamental consultar um endocrinologista. Então, existe uma determinação da própria Associação Americana de Diabetes, que foi depois referendada pela Organização Mundial de Saúde, para que toda pessoa com mais de 40 anos de idade faça uma glicemia pelo menos a cada 3 anos. E se ele tiver história familiar de diabetes, obesidade, hipertensão, o aumento de gordura no sangue, tipo colesterol, deve fazer isso uma vez por ano. Eu acho que é inteligente a gente aderir ao tratamento, porque é um benefício para a gente, né? Às vezes tem alguém que reluta, não aceita, né? Mas a melhor coisa é a gente aceitar, se cuidar, porque a gente fazendo um tratamento bom, melhora certamente a qualidade de vida. Vamos acompanhar mais algumas orientações sobre cuidados que o diabético tipo 2 deve adotar para prevenir complicações e melhorar sua qualidade de vida. Automonitorização. O grau e a frequência de se medir a glicemia no dia a dia é variável de acordo com cada caso. Então, indivíduos que têm um diabetes bem controlado, tipo 2, ele pode fazer com muito menos frequência. Um indivíduo que é diabético, tipo 1, que usa insulina, que não tem nenhuma reserva própria de insulina, ele precisa tomar várias insulinas por dia, então esse precisa fazer essa monitorização mais vezes, que pode ser 2, 3, 4 ou até mais vezes por dia. Então, o que vai determinar o número de vezes é a dificuldade e a necessidade de como ele vai fazer esse controle e o grau de alteração que ele tem. Agora veja algumas dicas úteis sobre cuidados com os pés. Examine os pés todos os dias. Observe cortes, bolhas ou pele seca. Lave os pés todos os dias, apenas com água morna e sabão neutro. Seque bem os pés, especialmente entre os dedos. Passe creme hidratante nas pernas e nos pés, mas nunca entre os dedos. Apare as unhas com uma lixa. Não corte, não retire cutícula. Não use talco, não corte calos, não ande descalço. Use calçados confortáveis e meias de algodão. Lembre-se, se observar algo diferente ou tiver dúvida, procure orientação médica. Então, esses cuidados em geral, o calçado adequado, uma meia usando, não andar descalço, não se expor o pé para traumatismo, fazem com que você evite uma complicação que pode eventualmente terminar numa amputação, né? E as suas complicações. É preciso também cuidar para evitar o estresse emocional, que pode piorar o controle do diabetes. E avisar o médico sempre que estiver doente, desde uma gripe a outras doenças. Glicemia sempre muito alta, sintomas novos, aumento da sede ou visão distorcida, etc. Quando não conseguir comer, ocorrer vômitos ou diarreia, nível de glicose no sangue fora da meta estipulada pelo médico. O diabetes do tipo 2 envolve uma equipe multidisciplinar e é uma das doenças que mais necessitam da atitude do próprio paciente para o seu controle. A gente considera que além da dieta, do exercício e dos medicamentos para tratar diabetes, um quarto item é essencial, que é a educação do paciente. Porque o paciente diabético, ele vive com a doença todos os dias. Final de semana, de dia ou de noite, pode acontecer coisas na vida dele que ele não vai ter um médico do lado para tentar explicar o que fazer naquela situação. Um paciente diabético bem controlado, ele vai no médico cada 3 meses, 4 meses, mas ele vive com a doença todos os dias. Então ele precisa ser muito bem orientado do que está acontecendo com ele, o que é a doença, como é que ele vai conseguir controlar melhor isso, não só o paciente, como todos os seus familiares. Lidar com o diabetes do tipo 2 é um aprendizado diário que requer determinação e persistência. E o apoio da família é um ingrediente que, sem dúvida, ajuda.
O apoio familiar é muito importante, sim. Eu acho que é muito importante, porque ajuda você, né? Ajuda você na hora que você está ansiosa demais, né? Se alguém chega e fala, para, né? Vamos controlar, vamos ver o que está acontecendo, né? Esse lado é importante para o diabético. A troca de experiências pode ser de grande ajuda para o paciente e para todos os que convivem com a doença. E muitas vezes ele pode também ser ajudado por meio de associações. Então, existem várias associações de diabéticos em que os próprios diabéticos se cotizam e nessas associações eles têm manuais de instrução, eles têm orientações de profissionais, eles têm auxílio em diferentes situações que eles precisam ter apoio de um ou de outro, principalmente no sentido de instrução. Procure obter mais informações sobre diabetes do tipo 2 no núcleo de saúde de sua cidade, mas aproveite e já anote algumas dicas. Associação Nacional de Assistência ao Diabético, fone 11-5572-6559. Sociedade Brasileira de Diabetes, fone 11-287-8663. Laboratório de Endocrinologia Celular e Molecular do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, fone 11-3066-7467. Ambulatório de Endocrinologia do Hospital das Clínicas da Universidade de Campinas, fone 19-3788-7755. Centro de Diabetes da Escola Paulista de Medicina da Universidade Federal de São Paulo, fone 11-5085-0199. Importantíssimo para combatermos o diabetes do tipo 2, como vimos, que todos nós adotemos medidas preventivas. Dieta adequada, atividade física, adoção de hábitos saudáveis e, é claro, adesão aos medicamentos quando necessário. O controle do diabetes do tipo 2 está em nossas mãos, nas nossas atitudes. Assim é que vamos evitar complicações e melhorar nossa qualidade de vida.